Sou Paulo Branco, médico, proctologista, jantando. Vou contar para vocês o que é que nós estamos comendo aqui. Muito importante a alimentação à noite. Olha lá, salmão, né? Rico em ômega 3, gordura insaturada, anti-inflamatória, anticancerígena, muito saudável. Era o arroz branco, eu preferi trocar pelo arroz integral, fibras, né? E aqui a Mônica. Conta para nós, Mônica. Boa noite, tudo bem? O que eu estou comendo é o que eu como sempre à noite, que é a salada e a proteína. É uma salada de quinoa, com frango grelhado em tiras e legumes. E claro, a quinoa. Bacana, né? Bacana, né? À noite, fibra. Baixa caloria. Se você vê, o cara está comendo a parte central do frango, que é a parte magra do frango. A sustentação do frango é mais rica em gordura, né? Legumes, muito bacana, muito saudável. Tá bom? Entra no meu canal de vídeos, proctologista, doutor Paulo Branco. Estamos aonde? Estamos na Bela Paulista, uma padaria fantástica, e nós estamos muito fora. Eu tenho clínica aqui na rua Frei Caneco, em frente ao shopping Frei Caneco. Clínica LGBTQIA+, há 26 anos, hein? Dá uma passadinha no maior canal de vídeos do mundo de proctologia, é o meu, proctologista, doutor Paulo Branco. E site, doutorpaulobranco.com.br. Instagram, arroba doutor Paulo Branco. Padaria Bela Paulista. Essa é um dico, hein? Muito saudável, um beijo muito bacana. Um abraço.